Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus. Boa noite, Deus abençoe as irmãs que já se encontram aqui para oração. Deus abençoe a tua vida. Que a paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo esteja sobre o teu lar nessa noite de hoje, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Você que chegou, se possível, compartilhe para alcançar outras vidas. Deixe o seu like, o seu joinha, o seu gostei. E não esqueça de deixar também seus pedidos de oração. Apresenta aí o nome de pessoas da sua casa para podermos estar apresentando a Deus aqui em oração. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia, Deus. Glória ao Senhor Jesus. Glória a Deus. A paz do Senhor, povo de Deus. Glória a Jesus. A paz do Senhor Jesus a todas as irmãs. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Engrandecido seja o nome do Rei da Glória, Deus Todo-Poderoso. Agradecemos a Ti, ó Deus, por esta hora de oração, Senhor. Te louvamos, ó Deus, pois o Senhor é bom. Pois o Senhor é justo, é santo, é fiel e poderoso. Te louvamos, ó Deus, pelas Tuas infinitas misericórdias, pois a Tua palavra, Senhor, diz a nós que são as Tuas infinitas misericórdias as causas de não sermos consumidos. E assim nós Te agradecemos, ó Pai, por este momento de oração, em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Eu estarei fazendo a leitura da oração do Pai Nosso, e aí o Espírito Santo direciona assim o que Ele deseja aqui nessa live, amém? Glória a Deus. Diz assim, Mateus capítulo 6, eu vou fazer a leitura não na linguagem de hoje, vou fazer a leitura em outra tradução, o que eu prefiro do que essa linguagem de hoje. A linguagem de hoje tem texto que eu não acho muito interessante, não. Glória a Deus. Vão chegando. Deixe seus pedidos de oração. Coloca o nome aí, seu esposo, seu esposo. É seu filho, é sua filha, é seu pai. Quem é? Deixa aí o nome dele. Deixa o nome dela aí, da sua mãe, não sei. Alguém para podermos estar apresentando a Deus aqui em oração. É doença, é enfermidade, é o quê? É salvação? Eu não sei. Então, Mateus capítulo 6 vai dizer assim, versículo 9. Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos conduzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Glória a Deus. Aí está a oração do Pai Nosso. Senhor, meu Deus e Pai, obrigado, Senhor, por esta hora, Pai, de oração, Senhor. Obrigado, ó Deus, por este momento, Senhor, meu Deus, a qual tua palavra, ó Deus querido, nos convida a orar, Senhor. Senhor Deus, a Tua palavra também vai nos dizer, Jeremias 33:3, clama a mim e respondeste-ei e anunciar-te-ei coisas firmes e grandes que Tu não sabes.
Ó Deus, aqui estamos, Senhor meu Pai, neste momento de oração, Senhor, invocando ao Teu nome, ó Pai, para que o Senhor possa, ó Deus, nos abençoar. Ó Deus Santo, ó Deus tremendo, ó Deus Todo-Poderoso, perdão, Senhor, nós pedimos a Ti, Senhor, pelos nossos erros, pelas nossas falhas, pelos nossos pecados, Pai. Seja eles através de palavras, através de gestos, olhares, atitudes, vontades, pensamentos consciente e inconsciente. Ó Deus, purifica a nossa alma, purifica a nossa mente, purifica o nosso coração. Opera em nós, Senhor meu Deus e meu Pai, a Tua vontade, Senhor meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, manifesta a Tua justiça, Senhor, em nosso favor, meu Deus querido, que nesta hora, Pai, o Teu nome possa ser engrandecido, o Teu nome possa ser glorificado. E na Arassébia, o Teu nome possa ser exaltado, o Teu nome possa ser reconhecido, porque só o Senhor é Deus e não há outro além de Ti, Senhor. Senhor Jesus, nós Te amamos, ó Pai, nós Te adoramos, nós Te louvamos, ó Deus, nós Te engrandecemos, Senhor, porque o Senhor é digno de glória, de adoração e de louvor. Meu Deus e meu Pai, tome em Tuas mãos esta vida, tome em Tuas mãos esta casa, tome em Tuas mãos esta alma preciosa, tome em Tuas mãos a vida da Tua serva, Pai, que tem, Senhor, muitas vezes passando, Senhor, vem passando por lutas, por dificuldade. E na Arassébia canta, por problemas muitas vezes conjugal, ó Deus, problema sentimental, ó Pai, problema financeiro, mas eu oro no poderoso sangue de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória, para que todo mal, para que toda opressão, para que todo espírito de confusão, para que todo espírito de ira, para que todo espírito de ódio, para que todo espírito de amargura possa ser lançado por terra neste momento, em o nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Ó Deus, tome em Tuas mãos esta vida, tome em Tuas mãos esta casa, tome em Tuas mãos esta família, ó Pai. Enaraia, Sébia, e repreenda, meu Pai, todo mal, toda opressão, toda depressão, toda ansiedade profunda, toda ansiedade descontrolada. O sangue de Jesus Cristo tem poder para repreender, para desfazer, para anular todo poder contrário, todo poder satânico, todo poder maligno. Ó Deus, tome em Tuas mãos, meu Pai, esta vida, tome em Tuas mãos esta casa, tome em Tuas mãos este lar, Senhor. Senhor Jesus, responde, ó Pai, aos desejos do coração da Tua serva, da Tua filha, que tem orado, que tem clamado, que tem pedido socorro bem presente, Pai, na hora da angústia, da adversidade, dar dificuldade, ó Pai, que esta vida vem enfrentando durante o dia a dia. Ó Deus, ajuda a Tua serva, ó Deus, ajuda ela a vencer, Senhor, cada problema que vem enfrentando dentro desta casa, cada problema que vem enfrentando da família. Ó Pai, em nome de Jesus, meu Pai, repreenda o feitiço, repreenda a bruxaria, repreenda o encantamento, repreenda a obra de magia negra, repreenda a obra de vudu, Senhor. E Nara sobe, decai e dá vitória ao seu povo, dá vitória à Tua serva, dá vitória a esta igreja, dá vitória a esta alma preciosa, manifestando o Teu poderio aí, manifestando a Tua glória aí, manifestando a Tua graça aí. O sangue de Jesus tem poder, o sangue de Jesus tem poder para repreender, para desfazer toda a obra do diabo, para desfazer
toda ação que vem trazendo sofrimento a esta mãe, a esta mulher, a esta esposa. Ó Deus, paralisa todo mal, Senhor meu Pai. E Nara Sébia, tome em tuas mãos, meu Deus, esta vida, Pai. Abençoe esta casa, abençoe esta família, abençoe este lar, Senhor. Senhor Jesus, Senhor Jesus, tome em tuas mãos cada vida que clama por socorro divino, que pede socorro divino. Ó Deus e Pai, esta pessoa, meu Pai, que tem orado nas madrugadas, nas manhãs, nas tardes, ao meio-dia, Senhor. Ó Deus, abençoa o teu povo. Ó Pai, traz resposta, Senhor. Senhor, meu Deus e meu Pai, que seja aí louvado, que seja aí glorificado, que seja aí engrandecido o teu nome nesta causa, nesta casa, nesta família, Pai. Repreenda, meu Deus e meu Pai, toda dor na alma, todo sofrimento, Senhor, que esta pessoa vem sofrendo. Ó Deus e Pai, dá vitória ao seu povo, traz resposta à tua igreja, manifesta, Senhor, o teu sobrenatural, ó Pai, meu Deus querido, meu Pai amado, em nome do Senhor Jesus, Pai, meu Deus, dá livramento, o livramento de morte, o livramento de acidente, o livramento de confusão, Senhor. Senhor Jesus, Senhor Jesus, realiza o teu querer, meu Pai. Realiza o grande milagre da resposta ao teu povo. Abençoe esta mãe que ora pelos filhos, Pai. Esta esposa que ora pelo teu casamento. Essa mulher que ora pelo teu esposo. Essa pessoa que clama por ajuda do céu, Senhor. E Narasébia, a Naracanta, Narasébia decai. Espírito Santo de Deus, toma em tuas mãos, Senhor. Toma em tuas mãos, meu Pai, abençoa. Uracanta, Aramanda, Narasébia, abençoe, meu Pai, tua filha. Abençoe, meu Deus, tua serva. Ó Deus, repreenda esse trabalho que tem atingido esta casa, esta família. Repreenda esse espírito de macumbaria. Repreenda esse espírito da bruxaria. Repreenda, ó Deus, toda a força de magia negra. Repreenda, meu Pai, trabalho enterrado. Trabalho, meu Deus, apresentado, Senhor. O lar, a família, a casa desta pessoa. O sangue de Jesus tem poder para desfazer todo mal, para repreender todo mal, para neutralizar todo mal, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, tome em tuas mãos a tua filha, tome em tuas mãos esta casa, tome em tuas mãos esta família, abençoa, meu Pai, em nome de Jesus, que todo vento contrário, em nome de Jesus, venha cessar, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, seja cessado agora, seja paralisado agora, retroceda agora, toda obra contrária, todo poder contrário, em o nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, ó Pai, tome em tuas mãos esta vida, tome em tuas mãos esta família, Senhor. Renara sube, decai. Abençoe, meu Deus e meu Pai, a rua que esta pessoa mora. Repreenda os espíritos da bebida alcoólica. Repreenda os espíritos das drogas. Repreenda os espíritos de confusão, de briga. Repreenda, meu Pai, todo o mal que tem se levantado nesta rua. Ó Deus, tome em tuas mãos, meu Pai, esta família. Tome em tuas mãos, meu Pai, esta pessoa que se encontra enferma, que se encontra doente, que se encontra sofrendo, meu Deus, por uma enfermidade, por uma doença que está atacando a saúde dela. Ó Deus, libera o teu poder de cura, libera o teu poder de milagre, ó Pai. Uranara sube, decai. Enarácia, manda canta, sébia, e candaraba sube, decanta, libera a tua unção de cura, Jesus, libera o teu poder de cura, Senhor Jesus, Senhor Jesus, Senhor Jesus, manifesta aí, Senhor, tua justiça em favor desta mulher, manifesta o teu poder, Pai, envia anjos nesta casa, repreenda, meu Deus, todo mal, Pai, dentro deste lar, em nome de Jesus Cristo, agora,
eu te repreendo, você espírito imundo, você força da maldade, eu te ordeno agora, sai desta casa, sai da família, sai da vida deste homem, sai da vida desta mulher, sai da vida deste filho, desta filha, todo mal seja queimado pelo poder do Espírito Santo de Deus. Ó Deus querido, ó Deus amado, manifesta a tua justiça, ó Pai, em favor ao teu povo, em favor a esta mãe, em favor a esta filha, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Inara subdecai a sébia, Inarabacantara subdecai, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo de Deus, move em favor a tua igreja, move em favor o teu povo, Pai, que nesta noite, Pai, todo mal venha ser despedaçado, todo mal venha ser repreendido, todo mal venha ser anulado, em nome de Jesus, saia, sai desta casa, Espírito que traz sofrimento, sai desta casa, toda ação contrária, sai desta casa, todo poder maligno, eu te repreendo agora, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, seja queimado pelo poder do Santo Espírito. Inarasébia, seja repreendido agora, toda força maligna, toda força contrária, toda obra de bruxaria contra a sua vida, contra o teu casamento, contra a tua família, contra os teus filhos, contra a tua vida financeira, todo espírito imundo que tenha aprisionado algo na tua área financeira, desapareça agora, seja repreendido agora, em nome de Jesus Cristo, nesta hora, sai demônio, sai espírito de tranca-rua, sai força da maldade, eu te ordeno, seja queimado pelo poder do meu Deus nesta hora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, ó Pai. Anarasébia, toca aí, Jesus vai operando, toca aí, Jesus vai manifestando tua glória, em Narasubdecaiasébia, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus, meu Deus e meu Pai, manifesta a tua grandeza, manifesta a tua justiça, ó Pai, nesta casa, abençoa, Senhor, esta família, abençoa, Deus, este lar, Senhor, tome em tuas mãos a causa da tua filha, tome em tuas mãos a causa do teu filho, e aonde houver um demônio, aonde houver uma força maligna, eu ordeno, sai em nome de Jesus. Sai em nome de Jesus, sai, sai espírito das trevas, sai espírito da morte, sai espírito da loucura, sai espírito de pombagira, sai Exu maldito, sai Erê maligno, toda a força do diabo saia, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, todo mal, sai, sai, e sai em nome do Senhor Jesus, ó Deus da vitória, teu povo, Pai. Anara subdecai, Ineraba subdecantara sébia, da vitória ao teu povo, Senhor Jesus, da resposta para esta vida, calamandara sébia, Anara subdecai, da vitória à tua igreja, Pai, da vitória ao teu povo, ó Pai, traz resposta, Senhor, meu Pai, do céu, a favor ao teu povo, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Decaia sub, decaia mandarácia. Anara sub, decanta. Deus abençoe a tua vida. Deus abençoe a tua família. Deus abençoe o teu casamento. Deus abençoe a tua vida sentimental. Deus abençoe a tua vida financeira. Deus abençoe a tua saúde. Deus abençoe a tua chamada. Deus abençoe o teu local de trabalho. Que o Senhor abre portas de emprego. Que o Senhor abra portas de emprego para a tua vida. Em nome de Jesus, que haja prosperidade na sua vida. Que haja prosperidade na sua casa, em nome do Senhor Jesus Cristo, que haja manifestação da glória de Deus ao teu favor, pois assim o Senhor Jesus disse para aquela mulher, irmã de Lázaro, e falou:
Se credes, verás a glória de Deus. Eu não já tinha dito que se credes, verás a glória de Deus. Eu profetizo que você verá a glória de Deus. Eu profetizo que você verá a glória de Deus. Porque Ele é poderoso, porque Ele é maravilhoso, conselheiro, porque Ele é justo, porque Ele é santo, porque Ele é perfeito, porque a Ele a glória, porque a Ele a adoração, a Ele o louvor. Oh, aleluia. Anara subdecaia sébia, o Espírito Santo de Deus. Assim o próprio Cristo disse para Marta: Marta, eu não já te hei dito que se credes verás a glória de Deus. Aleluia, você verá a glória de Deus, você contemplará o mover de Deus na sua vida, na sua casa, na sua família, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Receba a tua bênção, seja abençoada, em nome de Jesus. Jesus te abençoa, Pai te abençoa, que o Espírito Santo possa te abençoar nesta hora de oração, em nome de Jesus Cristo. Amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus, a paz do Senhor, povo de Deus. Rinara subdecaia sébia, glória a Deus, que Deus abençoe. Forma poderosa, sobrenatural sua vida, em nome de Jesus Cristo, amém? Deus abençoe, ficam todos na paz do Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Deus abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus.